Uma seleção de textos atrativos e adequados ao cumprimento dinâmico do programa. Textos literários abordados no sentido da sua atualização e com propostas de trabalho variadas e articuladas que apelam à perspectiva crítica dos alunos. Estratégias variadas para a sistematização de informação, sempre com propostas de trabalho para a exploração dos textos informativos. Organização e articulação clara e eficaz entre os diversos recursos. Expressões, português, 11º ano. A articulação, a dinâmica e a atualidade no ensino do português.